Entrevista com o treinador Ramon Menezes. Professor, como foi a preparação do CRB para esse confronto importante contra o Paraná? Bom, a primeira preparação foi muito boa, né? A gente está trabalhando bem desde segunda-feira, né? Eu acho que a conversa foi muito boa na segunda-feira. Nós começamos aí pensar no jogo e começar a vencer esse jogo na nossa preparação. Está todo mundo aqui muito preparado. É lógico que nós respeitamos muito o adversário, mas é uma grande oportunidade jogando em casa, né, para a gente voltar a somar dentro da competição. Né? É uma final para a gente sabe disso, né? Sabe da nossa responsabilidade, sabe do nosso potencial, principalmente dentro de casa. Né? Nós tivemos aí 3 jogos dentro de casa, né? Tivemos a felicidade de ganhar do Náutico, os 2 jogos contra CSA e Cruzeiro, nós pontuamos, mas não saímos com a vitória e agora a expectativa é muito grande, né? Se tornou aí um jogo de muita importância para a gente dentro da competição. Então, está todo mundo preparado, muito concentrado, né? E a gente está esperando aí fazer um grande jogo, sem dúvida nenhuma. O espírito tem que ser esse, professor, de decisão de uma final. É o que eu venho falando sempre, né? Assim, atitude, espírito, isso aí nunca pode faltar, né? E esse grupo, ele tem toda a minha confiança, né? Para que a gente possa aí voltar a vencer, voltar a pontuar, né? Da maneira que a gente quer dentro da competição. Como o senhor tem trabalhado com o grupo essa questão de entrar no jogo mais ligado, né? Para evitar sair atrás do placar? Bom, é a confiança, né? Eu acho que assim, o comportamento dentro de casa tem sido um comportamento muito bom, né? Nos 90, nos 100 minutos, né? E fora de casa, sem dúvida nenhuma, a gente tem tido aí não um comportamento nos 100, nos 90 minutos, né? A gente tem oscilado principalmente fora de casa. Mas agora é focar, né? Esse jogo se tornou um jogo decisivo para a gente. Né? E a gente está preparado para fazer um grande jogo. Restam 10 partidas e 6 são em casa. Então há uma necessidade de começar a ganhar também em casa, né, para subir na tabela. Bom, primeiro é jogo a jogo. Né? A gente tem que pensar nesse jogo do Paraná. Né? Focar nesse jogo. Né? A gente sabe dessa responsabilidade, sabe que é uma final de campeonato para a gente. E a gente está encarando, né, sabendo da nossa responsabilidade, que é jogar em casa. O time sempre dá uma resposta muito boa dentro de casa, então é vencer esse jogo. Em relação à escalação, né? Tem alguma coisa que o senhor gostaria de colocar? Bom, sobre a escalação, pode ter certeza que vai a campo, né? Uma equipe competitiva, né? Uma equipe para jogar futebol, né? Com prazer de jogar futebol. Eu acho que está todo mundo à disposição, todo mundo está bem para jogar. Né? Jogando ou não, o espírito tem que ser o espírito de pensamento positivo, de vencer o jogo. Eu acho que a força do grupo agora, nesse momento, é muito importante. Né? E a confiança, né, que eu tenho demonstrado, né, em cima desse grupo. O Paraná está uma série de jogos sem vencer. Isso faz alguma coisa de diferença na tua preparação para esse jogo? Bom, a gente respeita muito o adversário. Né? Eu acho que a gente sabe do momento do adversário, nós sabemos do nosso momento também, alguns jogos sem vencer dentro da competição, precisamos somar pontos, né? Por isso que eu tenho falado em final de campeonato. Né? Eu acho que é um jogo muito importante, né? Onde a gente tem que estar muito concentrado, para poder vencer esse jogo dentro de casa.